E a Sky? A gente adorou. A gente adorou. Olha que eu ganhei. Pessoal, olha que eu ganhei. Que o Pablo e a Tita ganhou. Que me deu. Olha que veio, pessoal. Um carrinho do shopping. E veio mais uma maletinha do pessoal. E aqui. Vem vaca, pessoal. Vem a bábula. Mãe, posso guardar agora? Uhum. Agora eu vou mostrar o outro pra vocês, entendeu? O outro que é um super menino. Ó, pessoal. O carrinho, a plaquinha, uma beisebol. Ó, tudo que veio. Viu? Viu? Faltou mais. Pronto. Viu? Uhum. Tira a foto da caixinha. Cadê o Caio? O Caio tá aqui dentro, aqui abre e fecha, né? Cadê o chapéu do Caio? Tá lá dentro da caixa. Pessoal, é bem legal. Bem legal. A gente vai brinquedo assim. Vamos começar pela essa princesa Sofia. Pode abrir, Davi. Pega uma pra abrir. Ela que eu vou abrir. Pega o teu, liga o avião. Eu vou ligar. Vocês estão vendo que é essa aqui. Quer que eu ligue? Não, eu. Pode pôr aqui? Tá. Pode ligar esse? Então, vocês viram já. Vamos começar pelo outro. Esse aqui. Deixa eu ver como que abre. Mamãe, por que desligou? Desligou o avião. My collection of human treasures is amazing. I'll show you. Ei, olha, pessoal, o peixinho. O peixinho veio junto, né? Up where they walk, up where they ride, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could. Ai, anda no chão. Ele anda no chão, né? Peixinho. Eu vou mostrar que o papai e a mamãe deu. É uma Baby Alive. Tá difícil. A Baby Alive. A
legal essa piscina. Brincar bastante com ela. Tá com ela. Pessoal, olha a barraca que a vovó deu. Ela fez travesseiro. Ela fez o travesseirinho de vocês, né? E deu de presente das crianças. O que mais que ela fez? O boneco. A boneca. A boneca. Comprou a barraca. Cadê a boneca que a vovó fez? Boneca e boneco. Foi a vovó que fez, né? Olha que lindo. Eu te amo, mamãe. Eu te amo, meu amor. Eu te amo, mamãe. Eu te amo. Boneco. Olha que linda essa boneca que a vovó fez. Olha que lindo esse boneco que a vovó fez. Olha esse travesseiro que a vovó fez também, de carinha. E a da Tassi tem olhinho de coração. Cadê o olhinho, Tassi? Olha só. E essa barraca que a vovó deu. Né? Achou você? Pessoal, vamos mostrar o presente que a vovó deu. O que foi? Carrinho da vida Hot Wheels. O livrinho para os dois desenhar, que tem desenho de menina e de menino. Ó, Cascão, Mônica. Mamãe, mamãe, coloca aqui meu carrinho. Mas não pode, mamãe. Deixa eu ver os carrinhos, que lindo, da coleção. Que você já tem, agora ficou com mais carrinho pra coleção. E você com essa Barbie, né, pra tua coleção. Vizinho. Olha, mãe de Mônica. Pessoal, vamos presente. Bisana azul deu. Bisana deu. Que bonito. O que o Patinho faz? Que bonito. Tchau. Vou mostrar todos os presentes que nós ganhamos. E essa balinha cheia, olha, ó. Aqui, mamãe. Vem comigo. Ai, que lindo. Mamãe tá Tá chovendo. chovendo? Pegou um bichinho? Ai, que delícia. Obrigada, de nada. Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, skip to my loo, my darling. Deixa eu ver, Davi. Você ganhou na escolinha do Dia das Crianças. Olha a letra D, o chaveiro com o teu nome. Abre. Deixa eu... Você obedeceu? Parabéns. Meu Deus! Olha, Happy Happy! Meu Deus. Olha, Do Chase? Deus, que lindo!
Fala obrigado. O que será que é? Venha, que vem. O que veio? Essa aqui Que lindo, amei. É o Caiu. É o caju. Eu tenho que desamarrar. Ei! Davi, traz aqui para as pessoas. Olha aí. Gostou? Deixa eu dar um beijo em você. Feliz dia das crianças, tá bom? não consigo. Vai, força, você consegue sim. Não consigo. Meu Deus, do choque. Amei. Da sorveteria. O que você achou? Abre pra ver. Aqui que vai ajudar. Meu senhor! Venha, vamos abrir, vamos abrir. Mostra aqui, Davi, mostra aqui. Nossa! Não, calma. Pera, vamos abrir a pista do carrinho. Dá aqui, papai, abrir a pista do carrinho pra ver. O que é isso, Tassi? Mostra O que é aqui. essa? É uma Baby Alive. Tem a água d'água, ela faz xixi. Ah, ó. Vamos pôr o carrinho aqui, ó. Ó. Olha lá, ó. Vamos pôr o carrinho aqui, ó. Olha lá, ó. Você põe o carrinho aqui, ó. Olha lá, ó. E... É! Mostra aqui pra gente. Olha, pessoal. Que linda. Boca. Mostra aqui, Davi. O que é esse seu? O carro. Ó, mamãe que vai entregar esse. Olha lá, Ó, esse aqui é dos ó. dois. Esse é dos dois. Os dois Vamos, vem. brincar com o papai e com a mamãe. É de torta na cara esse. Ó, um pra você abrir. E outro pro Davi abrir. O que vem aqui? Olha lá, ó, o tanto de choque que veio nesse. Acabou, filho. Mamãe, eu já tinha falado uma Baby Alive. Pois é, você tinha falado, ó. Nossa, Fá, tem olho na boca. Tem olho, tem boca. Videogame. Videogame. Ah, televisão. Ah. Nossa, que legal esses daí. Olha que fofo. Acabou com tudo. É isso, Dia das Crianças. Eu acho que acabou os presentes. Já receberam muito, conforme vocês viram. E assistam o canal que vocês vão ver eles brincando com todos esses brinquedos. Ó, a Bisa. A gente vai ver. Essa daqui é a Bisa. Deixa eu apresentar a Bisa no vídeo. Vem, Bisa, vem. Essa daqui é a Bisa. Vem, Bisa. Aqui, ó. Olha lá, Bisa. Olha aqui na escuridão, vamos ver quem é esse. Pablito. O Biso, o Bubuzinho. Tô filmando. Quer dar um tchau, vô? Dá tchau, vô. Só que tá escuro. Não parece muito escuro? Quer terminar? Quem filmou tudo. Minha tia linda.